Bom, como vocês sabem, eu tinha dois cofres aqui, ó, aqui atrás de mim, que agora vocês vão ver aonde que eles estão, calma. Que foi os dois primeiros cofres que eu abri aqui no canal. E um tinha uma nota de cruzeiro, 50 mil cruzeiros dentro, e o outro não tinha nada. Foi aí onde eu cheguei e falei assim, opa, peraí, eu tenho alugado um rolo compressor. O que que acontece se eu passar o rolo compressor por cima do cofre? Será que tem como passar? Será que ele passa? Será que vai ter como? Será que vai ter como deixar ele folha de sulfite? Como é que ele vai ficar o cofre? Bom, os dois cofres estavam bem aqui, ó. A gente tentou usar esse carrinho de mão aqui, mas não deu muito certo não, mano. Eu acho que tá dando até pra vocês terem uma noção ali, ó, o peso deles, mano. Olha só, deixou a marca na terra. E aqui foi os rastros dele, ó, se liga. Cheio de pedra aqui. Aqui tem aquele que a gente achou 50 mil cruzeiro aqui dentro, ó. Eu trouxe ele também aqui. E aqui na frente tem aquele primeiro cofre que a gente abriu, mano. Se liga, olha só esse aqui, ó. Ele tá inteiro ainda, mano. Só tá aqui, ó, quebrado aqui em cima, quebrado dos lados aqui, ó. A porta dele eu não lembro se abre. Eu vou pegar uma chave ali, vou tentar abrir. Não sei como é que eu vou fazer isso daqui pra esse rolo compressor passar por cima deles aqui pra gente ver o que que acontece, mano. Tanto nesse quanto nesse daqui, ó. O rolo compressor, mano, se liga nisso aqui, ó. É duro demais, isso aqui é puro ferro, metal, sei lá o que que é isso daqui, meu amigo. Mas só sei que o negócio aqui é louco, mano. Olha o tamanho desse rolo compressor. Vocês já viram usando rolo compressor aqui nos outros vídeos, mas se liga. Tá aqui a criança. Eu não vou nem mostrar muito não, porque vocês já sabem como funciona isso daqui, meu amigo. É só eu vir aqui na base de comando aqui dele, ligar e passar por cima das coisas bem aqui, ó. Mas hoje a gente vai passar por cima desses dois cofres, pra gente ver se a gente deixa ele folha de sulfite. Eu só vou ficar feliz se eu sair daqui com esse cofre amassado. Amassado literalmente, mano, com a folha. Porque tem pedra dentro dele, pedra quebra, e tem o ferro que o ferro amassa. Então vamos fazer o seguinte, antes de eu começar a amassar esses dois cofres, deixa muito like aqui, mano, e se inscreve no canal, porque isso ajuda demais, fechou? Bom, tá aí, ó, pra começo de conversa, esse daqui eu vou deixar por último, mas pra começo de conversa eu vou deixar ele aqui de cantinho e vou pegar aqui, ó, a tampa do cofre pra gente ver, mano, o que que acontece se passar o rolo compressor aqui por cima. Aqui a gente já vai ter uma noção já o que que vai acontecer com ele. Bom, vou colocar a porta lá então, ó, se liga, vou deixar bem aqui, ó, pra gente ver bagaceira que isso aqui vai acontecer. Esse ferro aqui, ó, é muito grosso, velho. Não sei não se esse rolo compressor vai conseguir amassar esse ferro aqui, ó. Mas vamos ver o que que vai acontecer aqui agora. Conseguimos, amassou. Amassou, só. Eu falei pra você que esse ferro aqui é muito grosso, mano. Não tem como, ó. Esse ferro aqui é impossível amassar ele, velho. Mas se liga, olha aqui. Virou uma folha. Ó, agora eu vou colocar o contrário, mano. Já que eu coloquei daquele lado, agora eu vou colocar aqui, ó. Desse jeito, assim, ó. Ai, negócio pesado. Assim, ó, desse jeito. Vamos ver o rolo compressor agora passando por cima dessa tampa do cofre pelo outro lado agora. Mano, agora sim, agora ficou parecendo um pastel. Olha isso aí. Mano, você é louco, velho. Esse rolo compressor não tem como não, mano. Amaceta tudo. Olha lá, quebrou o trinco, velho. Deixa eu deixar esse aqui de canto aqui, ó. As folhas de sulfite mais uma vez aqui. Aqui, ó, quebrou o trinco, velho. Eu sei lá de onde que é esse trinco aqui. Deve ser daquela parte onde eu falei pra vocês que é muito forte aquele ferro. Bom, vou fazer o seguinte, pra vocês terem uma noção de como isso daqui é tão forte. Esse rolo compressor realmente amaceta tudo. Eu vou pegar aqui, ó, só essas pedras aqui, ó, que tinha dentro do cofre, que é a proteção em volta do cofre. Então eu vou pegar todas essas aqui, vou colocar ali na frente aqui, ó, do rolo compressor. E vocês vão ver, mano, como é que vai ficar essas pedras aqui, ó. Pronto, tá aí, ó, todas as pedras ali, ó. Pra quem não sabe, essa pedra é a pedra que fica aqui, ó, em volta do cofre, ó, pra proteção do cofre. Vamos colocar ela
Deixa eu até tirar essa aqui, ó. Vou tirar essa aqui pra vocês terem, ó. Aí, ó. Pronto. A última pedra. Deixar aí, ó. Pronto. Já era. Vamos ligar esse daí e vamos passar por cima das pedras pra gente ver como é que vai ficar isso daqui. Vai, lá vai eu. Tá, vai. Vai, 3, 2, 1, fui. Bom, acho que eu falei foi merda, porque até minha mão tá suja de merda. Aqui, ó, não zoou nada, porque até... Mano, mas entrou lá pra dentro da terra, ó. Mas não zoou nada por conta da terra, mano. Aqui é terra, então não vai zoar nada. Como se eu estivesse empurrando um alfinete dentro de uma esponja. Ele ia entrar numa boa, entendeu? Melhor a gente continuar com o cofre, pra gente ver o que vai acontecer, que é melhor do que a gente ficar colocando pedra aqui nesse colchão. Bom, tá aí agora. Vamos colocar agora esse cofre todinho aqui na frente pra gente ver o que acontece se passar esse rolo compressor aqui nesse cofre. Eu acho que ele vai amassar, não sei, mano. Esse pode ser que amasse, mas aquele ali vai ser difícil de amassar, mano. O bom do rolo compressor que é o quê? Se pegar um pedacinho, se ele grudar um pedacinho, se ele conseguir agarrar só um pedacinho do cofre, ele já passa por cima de tudo. Então o que eu mais quero é que ele pelo menos pegue um pedacinho só pra começar a amassar e depois eu passar por cima de tudo. Bom, tudo certo aqui, ó. Vamos ver se essa engenhoca vai dar certo. Eu acho que ainda não vai dar, porque aqui, ó, assim, ó, é um pedaço muito é liso, então ele vai só empurrar o cofre pra lá. Não sei, vamos ver, vamos ligar isso aqui pra gente ter uma noção. Bom, foi o que eu disse. Só marcou o chão, não aconteceu nada, mano. O cofre tá aqui inteiro ainda. Eu vou tentar baixar essa parte aqui, ó. Aí, ó. É isso que eu tava falando. Assim, ó. Agora ele vai, ó. Agora ele vai lindo. Agora sim, agora virou um pastel de frango. Olha esse aqui como é que ficou. Mano, ficou tudo amacetado aqui, velho. Mas não quebrou, mano. O negócio é tão resistente que não quebra, mesmo com o rolo compressor, mano. Não quebra de jeito nenhum, mano. O concreto que é usado aqui pra cofre, ó, tá inteiro. Bom, agora é a hora que a gente vai colocar essa criança aqui, ó. Vamos ver se eu consigo pelo menos abrir essa porta aqui, ó, pra ficar aquele esquema que eu falei pra vocês. Tem que prender um pouquinho pra conseguir ele puxar. Tem que prender um pouquinho pra ele não conseguir empurrar o cofre. Ó, se liga, eu vou deixar ele aqui pra vocês terem uma noção como que é que eu tô falando. Pode ser que eu tô falando merda e ele vai lá e passa por cima logo de uma vez. Ou ele empurra, eu acho que ele vai empurrar. Bom, não preciso dizer nada, né? Empurrou que empurrou lindo. Parece que tá empurrando uma folha de papel, velho. Nossa, tá cheio de água aí dentro, olha. Pronto, tá aberto. Agora vai virar ele, vai deixar o cofre pra... Vocês vão entender, calma. Eu não tô aguentando mais levantar o cofre. Pronto, é assim que eu precisava de deixar ele, ó. Com a porta mirada aqui pro rolo compressor e o cofre de costa pra gente aqui, ó. Agora eu vou subir lá, vou ligar essa nave. Vamos ver se isso aqui vai conseguir passar por cima.
Aí, o que aconteceu aí, ó? Nada, mano. Nada, nada, nada. Nem a porta zoou. Vou ter que virar ele aqui. Ui, meu Deus do céu. Vai. Olha lá, ó. Tá inteiro ele, mano. Deixa eu puxar ele de novo pro lado de cá. Se liga, tá inteiro. Só zoou aqui, ó. Mas isso aqui é só passar o rolo compressor de novo, que volta reto novinho. Bom, deu pra vocês terem uma noção, então, do que acontece se passar um rolo compressor em cima de um cofre. Então, se você arrumar um cofre aí, dependendo de onde seja, não vai inventar de alugar um rolo compressor, passar por cima do cofre pra tentar destruir ele, que você não vai conseguir de jeito nenhum. Bom, então é o seguinte, eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo e quer mais vídeo com rolo compressor, deixa muito like aqui, se inscreve no canal, que isso me ajuda demais. E faz o seguinte, deixa aqui nos comentários o que vocês querem que eu venha aqui e passe por cima com esse rolo compressor. Demorou? É isso aí, é nóis, tamo junto, fechou.